Nós estamos na Expo Poços 2015. Eu estou num estande super especial, iluminadíssimo. É HDA Iluminação LED. Aqui ao meu lado é o Valdinei, é o diretor comercial da marca. Tudo bom, Valdinei? Tudo bem. Meu querido, eu sei que a HDA é uma empresa inovadora, cheia de tecnologia e que vocês atendem postos de gasolina. Mas além disso, eu também sei que você atende outros nichos de mercado. Fala um pouquinho pra gente sobre a atuação da HDA no mercado. Além da HDA, possui o primeiro posto em LED do Brasil. É um posto que fica situado em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. A HDA possui toda uma ampla linha para iluminação de galpões, iluminações de depósitos, indústrias, iluminação externa, além de quadra de esportes e iluminação pública, com produtos LED com alta tecnologia embarcada. Valdinei, já que você tocou no assunto qualidade, fala um pouco para quem está do outro lado e quer tomar uma decisão, qual é o seu grande diferencial hoje de mercado? Bom, a HDA, além de ter produtos de qualidade, produtos desenvolver, porque a HDA é uma empresa nacional, produz e desenvolve seus produtos e trabalha com componentes de alta qualidade, a gente tem um diferencial que é a nossa equipe comercial. Hoje a HDA já está inaugurando, já tem 5 escritórios regionais em todo o Brasil e uma equipe de mais de 100 representantes, ou seja, o atendimento é feito na casa do cliente. Nós visitamos o cliente, identificamos a necessidade dele e depois apresentamos para ele a melhor solução, com o melhor produto que vai trazer o melhor benefício em economia para ele. Agora me fala um pouquinho como está sendo a presença de vocês no mercado esse ano, na feira em específico. Bom, a feira para nós é uma grata surpresa, é o segundo ano que nós participamos. Bom, além de nós receber todos os clientes que nós temos do Brasil que está nos visitando, temos fechado grandes negócios aqui na feira também. Falando em clientes, eu tenho um furo de notícias aqui agora. Valdinei, eu sei que vocês fecharam uma rede super importante, muito conhecida aqui de São Paulo. Fala um pouco pra gente como é que foi essa negociação e com quem vocês fecharam. Bom, a HDA fechou com a Rede Duque. A HDA está fornecendo iluminação LED para os 47 postos, foi uma compra única. A Rede Duque foi muito ousada e viu a economia que traz com a aplicação da iluminação LED. Ou seja, fizeram conta, identificaram a necessidade e a HDA, ao longo de alguns meses de negociação, conseguimos cativar esse cliente e realizar essa venda. Isso é espetacular. Bom, agora quem está do outro lado e tem uma rede de postos também, ou um posto, ou uma indústria, com certeza quer entrar no teu site e quer descobrir um pouco mais sobre a empresa. Vamos passar o site? Bom, o site da HDA é hda.ind.br. Eu convido as pessoas que não puderam estar na feira e as pessoas que tenham interesse em conhecer um pouco mais da HDA, que entrem no nosso site, entre em contato, que a HDA estará disponibilizando a presença de um representante mais próximo de vocês. Bom, e com a iluminação em LED da HDA, eu te convido a ficar conectado, porque a TV Business sempre tem muito mais para você.